meu canal. Eu venho conversar com você do TJ São Paulo de novo hoje, sexta-feira, né? Desejando um bom final de semana a todos vocês. Lembrando que amanhã, sábado, eu vou estar fazendo a nota de corte de mais 6 cidades, tá? Aqui no link aqui tem a nota de corte de todas as notas de corte que eu falei até agora, tá bom? Foram 3 vídeos, amanhã vai ser o quarto vídeo, então. E segunda-feira, o quinto vídeo da série Notas de Corte do TJ São Paulo. Mas muito bem, eu vim conversar com vocês que é sobre o cronograma. A chamada também é esse, é o cronograma do concurso TJ São Paulo. E muitas pessoas perguntaram, né, no canal, né, quanto tempo para sair o resultado final aí do concurso do TJ São Paulo. Tá? Eu estou com uma dinâmica muito grande aí de outros concursos que eu analiso e várias notícias. Então, meu canal é uma dinâmica muito grande de notícias que eu trago. Então, a partir disso, eu também estou antenado no mundo dos concursos. E eu vi um vídeo aí do Matheus Andrade, né? Então, os direitos autorais são todos do Matheus aí, que ele fez a base, a análise do cronograma do TJ São Paulo com base nos últimos 2 editais. E a partir disso a gente coloca uma previsão. Na verdade, o Matheus coloca uma previsão, né? Ele é experiente nesse concurso e coloca uma previsão aí de prazo para você, para sair esse resultado. Eu, na verdade, não tinha ideia de que demorava tanto tempo, tá? Eu estava esperando, na minha opinião, que isso viesse em dezembro, os resultados, e posteriormente a prova de digitação. Mas segundo o Matheus, eu coloco aqui na tela, tá? Porque ele faz baseado então com o último concurso. Então, o edital esse foi 29 de julho, a prova dia 31 de outubro, né? E o gabarito dia 4 de novembro. Então, seguindo o mesmo padrão de prazo dos concursos 2017 e 2018, o resultado, né, dos recursos sairia dia 18 de janeiro. Uma base. O padrão talvez possa sair um pouco antes, um pouco depois, né? Mas então a gente tem aí uma primeira quinzena de janeiro para sair o resultado dos recursos. E normalmente aí 2 ou 3 dias depois sai a nota de corte das pessoas que conseguiram aprovação para a próxima fase. Então uma data muito importante aí para todos, né? E para a gente que acompanha esse concurso é a data da nota de corte. Até porque eu gosto muito, eu sou uma pessoa muito estatística, eu gosto muito de saber como que foi a nota de corte, como que ficou, se ficou alta, se nós conseguimos acertar, né? Também aí o Matheus fez a previsão, a Morena Flowers aí que eu acompanho também fez. Então vai ser bem legal, vai ser uma dinâmica bem legal, porque eu vou ficar feliz se as notas vierem baixas, né? Muitas pessoas ficarem aprovadas nesse concurso. Então, dia 18, né? A 21 aí provavelmente sai a nota de corte. E aí isso que é interessante, porque daí você vai ter o quê? A convocação sairia para a prova prática, um prazo seria dia 10 de fevereiro, com a aplicação da prova dia 23 de fevereiro. Então você teria o prazo de um mês para você treinar e ficar muito bem aí na digitação, você que está com uma nota boa, né? Para a segunda fase. Então, conforme a gente disse, eu sempre fiz uma nota de corte e uma possibilidade de o que você precisa para entrar nesse concurso. Tá? Você pode seguir o que o Matheus fala também, que é bem embasado, até ele está um pouquinho mais alto, aí de 1 ou 2 pontos na maioria das regiões. Então, tem essa questão. Mas eu digo para você assim, então, esse prazo para treinar hoje a gente teria praticamente 3 meses, né, para a prova de digitação. Você poderia esperar sair o resultado para ver se passou para a segunda fase, para aí sim um mês treinar. Então essa é uma característica que depende muito do seu nível, né, de digitação. Então não dá para dizer exatamente tudo sobre isso. Se o que, que eu aconselharia, você esperar para começar a treinar depois do resultado, ou se já treinar e conseguir aí a fazer uma boa prova, já tá bem para quando chegar a prova de digitação, tá? De qualquer forma, aqui como eu peguei essa notícia do canal do Matheus, eu me sentiria muito mal se eu não compartilhasse aqui o que ele colocou no canal dele, que é o curso dele de digitação, né? Conforme ele menciona aqui, eu vou deixar o link que você pode acessar e fazer parte do grupo de WhatsApp dele aí, da Black Friday da semana que vem. Na verdade, Black Weekend, né? Black Weekend. Black Friday, não, é uma Black Weekend aí. Weekend não, porque é final de semana, né? É Black Week, então, porque a semana inteira. Próxima semana que vem inteira, ele vai estar dando aí 50% de desconto no curso de digitação dele, do Matheus, ok? Então você pode clicar aqui e verificar com ele lá para você parte da turma, né? Que ele fala, realmente diz que tem outros cursos de redação, mas ele diz que dele assim, é um curso muito bom, né? E realmente ele tem experiência nesse ramo aí do TJ São Paulo. Então, se você quiser fazer o curso com ele, aí ele tem. Aqui na descrição você pode acessar direto. Eu não estou ganhando comissão nem nada, tá? Eu só estou fazendo isso aqui porque realmente, como não seria da minha índole, né? Eu pegar uma notícia onde ele colocou no canal dele, divulgando aí o curso de redação e divulgar esse cronograma sem poder compartilhar o curso dele, que eu acho que ele tem todo o direito disso, né? Que é um curso que aí que ele ajuda você a passar na digitação. Eu acho legal porque ele coloca a parte motivacional, né?
a parte motivacional, não, a parte, como dizer assim, mental, né? Porque você tem que estar preparado mentalmente para não ficar nervoso também na hora. Porque eu acho que curso de digitação, a gente tem que digitar e tem que estar tranquilo, né? Quantas pessoas, eu já vi gente fazendo carteira de motorista, tinha uma amiga minha que fez 10 vezes a carteira de motorista porque ficou nervosa e não passava. Ela sabia dirigir tudo, mas chegava na hora da prova, não conseguia. Então você tem que ver também se mentalmente você, como que você está preparado. Então essa é uma parte do curso dele que é o diferencial, que outros cursos às vezes não tem essa parte de preparação mental para a prova, e ele ali, ele tem essa preparação. Ok, gente? Então, como sempre aqui, o meu canal tenta trazer informação. Eu tento estar do teu lado, do concurseiro. Então, como eu sou um concurseiro, já passei por todas essas fases, inclusive prova de digitação também, no TRE, fiz São Paulo, né? Então eu sei o quão difícil é, algumas questões que a gente tem nervosismo e tudo. Então eu trago material de qualidade. E um material de qualidade é poder falar também de pessoas aí que trazem um serviço de qualidade, que o Matheus Andrade aí no concurso de TJ, do TJ de São Paulo, é um dos melhores canais e é um dos melhores, uma das melhores pessoas que você pode estar buscando aí qualificação é com ele. Ok, gente? Então tá, se você não conhecia meu canal, deixe seu like. Se você já conhecia, deixe seu like e inscreva-se, né? Se você não é inscrito, inscreva-se. E venha fazer parte da família Mister M dos concursos. Aqui você está em casa, está na minha casa, ó. Minha casa, meu estúdio é a minha casa, a minha sala, onde eu gravo muitas das vezes com minha filha, com minha esposa aqui, escutando e participando junto, né? Das nossas lives e nossos programas aqui de todo dia, né? Eu gravo 3 vídeos por dia. Pode olhar lá, eu tenho 90 a 120 vídeos mensais aí que eu posto de informação para você, concurseiro. Um grande abraço e Deus no controle sempre.